Números capítulo 21, versículo de número 7. Você encontrou? Onde está escrito assim? Pelo que o povo veio a Moisés e disse: havemos pecado, porquanto temos falado contra o Senhor e contra ti. Ora, ao Senhor que tire de nós essas serpentes. Então Moisés orou pelo povo. Fala assim comigo: Moisés orou pelo povo. Fecha seus olhos em nome de Jesus. Vamos orar também nessa noite. Assim como Moisés orou, a Bíblia não diz se é dois, se é dia, mas enfim, Moisés orou pelo povo, nós vamos estar orando também, apresentando nossas vidas e também a vida de cada ofertante, de cada semestre nessa noite. Com seus olhos fechados, também com suas mãos estendidas, oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, Senhor nosso Pai, nós te glorificamos, Pai, nós te damos graças, Senhor, pela vida, meu Deus, de cada ofertante, de cada semestre, Deus, dessas pessoas, Deus, que amam a Tua obra, Deus, desses remanescentes que amam a Tua obra, que amam, Deus, a Tua casa, aquilo que o Senhor tem feito, Deus, Deus, eu te peço nessa hora, no nome bendito de Jesus Cristo, meu Deus, se com eles, Deus, honra, Deus, a vida deles, Senhor, faz os Teus filhos prosperar, meu Deus, em todos os caminhos, abre portas, meu Deus, a condição, providencia todas as coisas, Pai. Assim como meus filhos, Deus, eu entendo a necessidade, eu te peço, providencia todas as coisas. Teu servo, Deus, certa vez disse: sou velho e fui moço, nunca vi um justo desamparado, nem sua descendência nem ligar o pão. Eu creio, Deus, na provisão do Senhor, que o Senhor não mudou, mas o Senhor é o mesmo. Ministra, Deus, aos nossos corações. Ministra, Deus, das nossas vidas, meu Deus. Eu te peço, Pai Santo, nessa noite, Deus, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, louvado seja o Senhor. Por favor, querido, pode se assentar. Em nome de Jesus. Senhor, nos fala a respeito da trajetória de um povo que viveu pouco mais de 400 anos escravizado no Egito, onde eles foram simplesmente para o livramento, porque em Canaã a fome chegou, a dificuldade chegou, e através de José esse povo voltou, veio, aliás, para o Egito e teve a sua necessidade suprida. Porém, José morreu, também o faraó, que respeitava as vontades de José e também, de certa forma, temia Deus ainda que através de José. Eles morreram e se levantou um faraó que não temia Deus e começou a escravizar o povo que chamava na época os hebreus. Os hebreus começaram a gemer, e o gemido do povo foi tão grande, porque a escravidão foi aumentando, o jugo foi aumentando, o peso foi aumentando, até o ponto de Deus levantar um homem chamado Moisés, um homem já preparado para isso, um homem já que Deus levantou com o propósito de livrar o povo dessa escravidão, desse peso, desse jugo. E aí, irmãos, depois tantas vezes, tantas insistências para que o povo saísse, Deus, com mão forte, tirou o povo da nação de Faraó, que simboliza, na verdade, a própria pessoa de Satanás, o próprio demônio, o próprio Satã, que é representado ali pelo Faraó, que escraviza. E no meio do caminho, irmãos, Deus tinha um plano e Deus tinha um propósito para que o povo simplesmente em 40 dias pudesse atravessar ali o deserto e entrar na Canaã, a terra que Deus havia prometido a eles, até então uma terra próspera, uma terra que manava leite e mel, promessa de Deus para a vida desse povo. Mas foi passando o tempo, foi passando-se os dias, mesmo Deus guiando o povo pelo caminho, mesmo Deus guardando a mente, guardando ali livramento para o povo, guardando o povo nessa trajetória, mesmo assim o coração do povo ficou meio angustiado. Diz a palavra do Senhor aqui no começo mesmo do Evangelho, não, de Números, no capítulo 21, no versículo de número 4, diz assim: partiram do Monte Hor pelo caminho do Mar Vermelho para rodear a terra de Edom, porém a alma do povo angustiou-se nesse caminho. Ou seja, o
povo estava fatigado, o povo estava angustiado. Puxa, que terra é essa que não chega logo? Mas que terra prometida aqui? Aqui não tem, né? Não, não tem. Entrega esse computador só que tem, não dá para você ver. Essa promessa de Deus que terra que manda leite e mel, os cachos de chuva, dizem que é tudo grande nesse lugar, mas que terra farta é essa? E o povo não tinha visto coisa parecida. E o povo começou a se angustiar, começou a se entristecer, porém, a tristeza do povo se voltou ali em atitudes, né? A angústia do povo até mesmo se voltou ali em atitudes, e o povo começou a reclamar de Moisés, e o povo começou a reclamar de Deus também. Puxa, será que não tinha sepulcro no Egito para a gente, para trazer nós aqui? Lá pelo menos sepulcro tinha. Agora olha só, onde nós vamos ser sepultados aqui nessa areia, nesse deserto? Puxa, mas no caminho falta carne. Nós comíamos lá no Egito, nós comíamos cebola, comíamos pepino, comíamos algumas coisas lá, e puxa, olha só o que nós temos aqui para comer, se não o pão velho, se não o pão vil. E eu acredito que um dos pecados do povo, irmãos, foi chamar aquele pão de vil. Vil é algo inútil, algo imprestável, algo que não serve para nada, não tem valor nenhum. Mas o pão ali, de certa forma, já tinha o simbolismo também daquele pão que desceu do céu, que é Jesus Cristo. E é claro, toda pessoa que se alimenta do pão, ainda que esse pão que desce do céu e depois se reclama contra Deus, também esse alimento não vai fazer efeito nenhum. Mas o povo começou a questionar e se levantar contra Moisés, pensando no homem paciente, irmãos. Moisés, paciente, homem. Homem muito paciente. Mais carne que o Zé da Carne. Homem paciente, sabe? Desculpa aí. Então, irmãos, mas mesmo assim, aqueles milhares de pessoas lá atrás de Moisés murmurando, você imagina, já andou com alguém que mesmo, já andou com alguém que murmura, você andou junto, já andou? Meu Deus do céu, né? Então o povo murmurando atrás de Moisés, ó Moisés, ó Moisés. E tinha uma turminha lá, irmãos, a turminha de Coré ou de Corá, como diz aí na tradução. E eles se reuniram só para falar de Moisés e para tentar ajudar o povo contra Moisés, sabe? E aquilo foi incomodando, porque na verdade eles não estavam se levantando só contra Moisés, mas contra o Deus que havia levantado Moisés. E é interessante, irmãos, porque quando alguém se levanta, por exemplo, contra a nossa vida, não se levanta simplesmente contra nós, mas contra o Deus que nos levantou. Assim como, por exemplo, quando alguém te afronta, de certa forma, não está falando diretamente a você, mas o teu Deus, o Deus que você serve. Porque nós somos representantes de Deus aqui na terra. Paulo, quando perseguia a igreja, irmãos, o Senhor Jesus teve um encontro com ele para um tratamentozinho que Paulo estava precisando. E aquela voz ali, e Jesus estava ali, se manifestou a ele uma voz e disse assim: Paulo, Paulo, por que me persegues? Mas na verdade eu estava perseguindo diretamente a Paulo, porém. Estava perseguindo diretamente a Jesus, aliás, mas estava perseguindo a igreja. Mas Jesus estava com a igreja. Então, vamos, se faz algo para a igreja, diretamente para a igreja, se está fazendo para o Senhor, para o nosso Deus. Mas vamos lá. Então o povo começou a murmurar, começou a questionar Moisés. Puxa, Moisés, mas olha só onde você trouxe nós, olha só onde Arão trouxe nós. E esse fato todo chegou aos ouvidos de Deus. E o Senhor fez com que algumas serpentes, elas saíssem do deserto. Você sabia que no deserto tem serpente, né, irmão? Serpente não, né? Gente, sempre assiste documentário. Evandro sabe disso. Gente, sempre assiste documentário e passa lá. É interessante esses documentários assim que passam sobre o deserto, que a pessoa se perde facinho, porque aqueles vendaval que dá lá, cada vento que bate é uma paisagem diferente, né? Como é que você vai direcionar? Como é que você vai para onde, né? Então é difícil atravessar aquilo lá, deve ser, imagina. Então, irmãos, mas Deus mandou que a serpente saísse do deserto, saísse ali da areia, viesse do deserto e viesse a morder o pão. Você já imaginou, irmão, se cada pessoa que reclamasse contra Deus chegasse com as cobrinhas batendo na porta do camarada?
Quem é? Ah, eu sou serpente, ele te mordeu. Deus mandou aqui. Já pensou, irmão? Puxa vida, raça humana, meu Deus do céu. Então, irmãos, mas olha só, e as serpentes começaram a sair ali daquelas areias do deserto e começaram a morder o povo. E as pessoas começaram a morrer. As pessoas, claro, a serpente, né, venenosa morreu, claro que as pessoas iam morrer. O que o povo fez, irmãos? O povo entendeu o que estava acontecendo. Sabe? O povo entendeu. Porque eles conheciam a verdade. Eles conheciam a vontade de Deus. E aí quando eles viam algo acontecendo sobre a vida deles, puxa vida, olha só. E tinha ali, irmãos, não só homens, mas tinham famílias ali. Família, homem, mulher e criança. Os judeus têm bastante filho, né? Os hebreus têm bastante filho. E estavam ali todos questionando, mas quando as serpentes saíram lá, começaram a morder aquele povo todo, o povo morrendo, imagina o povo morrendo, irmãos, na areia do deserto, sabe? E o próprio areia do deserto ali cobrindo o povo, sendo sepultado ali mesmo. E o povo ficou agoniado, ficou mais angustiado ainda. E chegaram diante de Moisés e diziam para Moisés: Moisés, nós pecamos, Moisés, pecamos contra ti, pecamos contra Deus. Agora olha a Deus, Moisés, para tirar essa serpente de nós. E eles falando, e a serpente está só mordendo, só mordendo. Não sei quanto tempo levou para que eles chegassem até Moisés e dissessem isso, e até Moisés chegar a orar a Deus. Mas a questão, irmãos, é que no mundo espiritual nós sempre temos um representante, sempre temos uma hierarquia, amém, amado? E eles não poderiam chegar diretamente a orar a Deus? Existe uma hierarquia. Deus colocou Moisés ali, justamente para isso, para representar ali o povo. Mas quando Moisés ouviu dizer: olha, o povo está ali pedindo, Moisés, para que você ore para que essas serpentes venham acessar, para que essas serpentes não venham morder mais, para que elas venham desaparecer. Moisés, irmãos, ele poderia dizer assim: coxinhas, isso não é problema meu. Não levei nenhum mordido até agora. História de serpente é essa, minha família também não. É isso. Mas um homem de Deus, Moisés, ele orou a Deus. Mesmo sabendo, irmãos, que tinha pessoas ali que tinham se levantado contra ele. E iam se levantar naturalmente também, se rebelar contra ele até abrir aquela coisa toda. Mesmo sabendo disso, irmãos, Moisés, ele orou a Deus. E disse: Deus, abençoa, Senhor, tira essa serpente do meio desse povo. Tira esse mal, Senhor, do meio do povo. E Deus simplesmente poderia falar para Moisés: bem, esse é seu pedido? Então tá, então eu vou tirar essas cobras aí do meio do povo. Tirar as cobras do meio das cobras. Né? E aí, irmãos, Deus falou assim para Moisés: Moisés, faz uma haste de madeira, uma haste, aliás, e faz lá uma serpente de bronze, põe essa haste, pendura lá. E cada pessoa que for mordida por essa serpente, por essa cobra, ele vai olhar para a serpente, para essa serpente de bronze que foi feita, foi levantada. E aí também a pessoa, ela vai simplesmente ser curada. E aí, irmãos, nós poderíamos dizer assim: puxa, mas é só olhar para uma serpente de bronze para ficar curada? Não era simplesmente isso. Mas a pessoa ia ficar curada não simplesmente por causa da serpente, mas pelo mando de Deus e por uma palavra que havia sido liberada da parte de Deus, de que aquele que olhasse, fixasse os olhos na serpente, ele seria curado. Mas agora deixa eu fazer uma pergunta para você: como é que o sujeito, irmãos, o serpente mordeu no cinto, aonde que parte? Vem com o camarada todo encolhido olhando para a serpente. Ele foi levantado da serpente. Então o sujeito está lá, irmãos, chorando, então ele com medo de morrer, está olhando para a serpente. Deixa eu falar uma coisa para você. A palavra do Senhor nos diz, Evangelho de João, capítulo de número 3. E ela diz que da mesma forma, irmãos, da mesma maneira que Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado. Da mesma forma. E as pessoas, elas tinham que olhar fixos para a serpente, irmãos, para que elas morressem.
Já imaginou a gritaria que estava naquele lugar de pessoas morrendo, homens, mulheres, crianças? Já imaginou? E mesmo com aquela gritaria toda, mesmo com aquele barulho todo, minha mãe falava assim, aquela algazarra, sei que nem sei se tem isso, algazarra. Toda, né? E, olhando para a serpente ali, não sei, fixar os olhos, sabe? Você sem desviar os olhos, o olhar? Já imaginou isso? Em meio a tantas coisas, irmãos, em meio ao vento, em meio à tempestade, em meio às lutas, em meio às tribulações da vida, exatamente nos dias de hoje, não simplesmente uma serpente, irmãos, mas o próprio Jesus Cristo, o próprio Senhor, aquele que se levantou lá e foi pendurado no madeiro por nossa causa, ele mesmo, irmãos, ele pede para nós olharmos, não hoje, não numa haste, não hoje, não simplesmente numa cruz, porque ele já venceu a cruz, ele já venceu a morte. Mas ele pede para que nós venhamos a estar olhando para ele, como diz a carta aos Hebreus, ao autor e consumador da nossa fé, ao Senhor Jesus. Ele pede para que nós venhamos a estar olhando para ele, porque todo aquele, irmãos, que fixar os olhos em Jesus e querer Jesus para si, dizer: Senhor Jesus, eu preciso mais do Senhor para a minha vida, eu te quero, Senhor, eu entrego a minha vida nas tuas mãos. Cada um querido que se achegar diante do Senhor exatamente dessa forma, ele vai ser sarado da morte. Ele não vai morrer, irmãos, ele vai viver. E as pessoas estavam ali, irmãos, tinha aparentemente os mesmos problemas que nós temos hoje, mas elas ali, ó, se esforçando para olhar para Jesus. Elas não estavam preocupadas ali, irmãos, com a família naquela hora. Elas não estavam preocupadas, irmãos, com aquilo que é quanto tempo faltava para chegar na terra prometida. Não estavam mais preocupadas com isso, não. Elas queriam olhar para a serpente, olhar para que o problema dela fosse resolvido, irmãos. Nos dias de hoje, para nós olharmos para Jesus, são tantas as distrações. Né? Tem a família, irmãos. Nós temos a família como princípio, como o valor de Deus, a parte de Deus. E a família é bênção na nossa vida, irmãos, até o ponto de não atrapalhar diretamente a nossa fé. Começou, não estou falando de igreja, irmãos, estou falando de fé, né? Pessoas são impedidas de adorar, independente de onde, mas pessoas são impedidas de adorar. Mas muitos valores, como foi dito até hoje, muitos valores eles são trocados. Que hoje se troca a família por Deus, estou falando de igreja, estou falando família por Deus, por comunhão. Hoje, irmãos, é mais fácil, por exemplo, em um horário de culto ou de qualquer evento, a pessoa ir no evento e na verdade não vem, adora o Senhor. Você percebe que não existem valores, os valores são totalmente invertidos. A palavra do Senhor diz que mais vale um dia na casa do Senhor do que mil dias em qualquer outro lugar. E nós temos a perda, irmãos, nós perdemos muito, nós perdemos muito. E nessa perda nós começamos a sentir, irmãos, angustiados, afatigados na caminhada. Nós começamos a sentir um peso sobre nós, mas um peso que não deveria estar sobre nós, mas está, porque nós deixamos ali de olhar para a serpente, nós deixamos de olhar para o nosso Jesus. Sermos fortalecidos e recebermos a vida dele para cada um de nós. E nós carregamos muitas vezes um jugo, um peso sobre os nossos ombros que parece que nós vamos suportar durante a caminhada. Mas eu quero dizer para você, irmãos, a serpente foi tirada e foi por Ezequias abolida, foi quebrada, foi jogada fora, porque era simplesmente um símbolo. Mas Jesus não. Jesus foi tirado da cruz, foi colocado na sepultura. Ele subiu ao céu, está sentado ali à destra do Pai Todo-Poderoso. E ele intercede por cada um de nós. Ele intercede por cada um, irmãos, que olhar para ele. Ele intercede por cada um que levantar as mãos a ele e dizer: Jesus, eu estou aqui. E dizer: Jesus, eu também estou passando por um deserto. Jesus, eu também estou passando por esse lugar árido, por esse lugar seco, por esse lugar sem condição. Mas eu acredito que o Senhor é a minha água. Eu acredito que o Senhor é meu pão, o meu alimento, o meu sustento. Jesus ainda continua olhando, querido, para almas que clamem a ele por vida, que clamem, que desejem viver, irmãos. Porque o lugar e a terra e a vida que nós vivemos, irmãos, é comparado a um deserto. E assim como também fomos livres da escravidão, assim como o povo,
Hoje nós caminhamos e nós estamos rumo à terra prometida, não a Canaã terrena dessa vez, mas a Jerusalém celestial, a terra prometida pelo Senhor. João 14 diz que ele foi preparar um lugar, e nessa caminhada, irmãos, não é do dia para a noite. Quem dera nós entregássemos a vida para Jesus em um dia, no outro dia o Senhor nos levasse, quem dera. Quantos aqui não gostariam de estar fatigados mais nessa vida? Ai, não quero mais fatiga, não. Quantos aqui moram com você? Quantos aqui? Não quero fatiga. Vocês querem fatiga com vocês? Não querem fatiga? Quantos? Não querem fatiga mais com vocês? Então não vamos morar para Deus levar. Para Deus levar. Porque no mundo em que nós vivemos, nós teremos aflições. Jesus falou isso, Paulo falou sobre isso. Temos aflições. Mas Ele pode nos ajudar. Ele pode estar conosco. Ele pode nos animar cada dia. Ele pode nos incentivar, sabe? E a mostrar que sempre vale a pena caminhar esse caminho. Jesus, Ele disse, quando Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida, é um caminho, irmãos, que é um caminho verdadeiro. Porém, nesse caminho, irmãos, há obstáculos. Pessoas colocam obstáculos, até mesmo o inimigo das nossas almas coloca obstáculos para a pessoa ela parar no caminho, ficar estagnada no caminho. Mas eu quero falar uma coisa para você, irmãos. Nesse caminho, quando entregamos realmente a nossa vida para Jesus, nós não estamos sozinhos, irmãos. Nós não estamos sozinhos. Existem pessoas que lutam, irmãos, que lutam sozinhos. Mas olha só, deve ter um monte de anjos sem fazer nada. Sabe por que ele fala assim, irmãos? Porque o Senhor coloca anjos à nossa disposição. E nós não falamos ao Senhor: ô Senhor, manda os teus anjos aqui, Senhor, para me socorrer, para me guardar, para me ajudar. E nós temos todo esse recurso do céu, que muitas vezes não utilizamos. Sabe? Temos recurso do céu, Deus dá condição. E muitas vezes não utilizamos e carregamos um peso, carregamos até um fardo sobre nós. Às vezes vamos querer resolver problemas sozinhos e nós não dissemos ao Senhor: Senhor, vai na frente, ou manda o anjo na frente, Senhor. Vai acalmando, vai apaziguando a situação. Mas nós chegamos lá na frente, às vezes somos confrontados e o problema não é resolvido. Mas por quê? Porque muitas vezes nós resolvemos fazer só assim. Olha só esse povo, irmãos. Eles queriam resolver do modo deles. Ô Moisés, ô Moisés, e aí, Moisés? Quando é que vai ter carne, Moisés? Eu quero picanha, eu quero medalhão, Moisés. E o mignon, quando é que vai sair? Sabe? E aquele povo começou a olhar para a serpente. E eles começaram a ser sarados. Eles começaram a ser curados. Mas, irmãos, a marca que ficou naqueles que foram mordidos pela serpente, eles não morreram. Eles não morreram. Mas ficou a marca neles. Ficou a cicatriz. Sabe? Cada vez que eles olhassem para aquela marca, daquela mordida, eles poderiam ver que eles tiveram livramento da parte do Senhor. Quando nós chegamos, irmãos, na presença de Jesus, eu creio que ninguém é santo, salvo um ou dois que nasceu no Evangelho, que participou das coisas lá de fora. Mas cada vez, irmãos, que nós olhamos para as marcas, marcas que nós recebemos do mundo lá fora, e nós somos marcados, cada um tem sua cicatriz, cada um tem seu trauma da vida e do mundo lá fora. Cada vez que nós olhamos para essas marcas, nós podemos lembrar daquele que nos deu o livramento. Nós podemos lembrar de Jesus Cristo. Ah, não morreu? Não, não morreu. Porque nós olhamos para Jesus. E Ele foi aquele que estendeu a tua mão poderosa. E Ele venceu a morte por cada um de nós. E por isso hoje nós somos livres. Fala assim comigo: eu sou livre. Fala mais forte: eu sou livre. E o povo continuou caminhando, irmãos. E nós poderíamos até falar assim: ah, ainda bem que o povo aprendeu, né? Naquela hora sim. Mas foi passando o tempo. Quantos aqui na vida já reclamaram mais de uma vez de alguma coisa? Quantos aqui mais de uma vez? Bom, eu estou com a minha mão levantada já, tá bom? Fica tranquilo. Então, o povo também não aprendeu dessa. Mas foi passando o tempo. O povo queria água. Deus preparou água. Aquela marca. Que água não estava boa para o povo. E Deus com carinho, irmãos, Deus com amor, com a misericórdia dele, sabe?
sempre preparando ali algo para o povo, mesmo o povo duro de coração. Mesmo assim, Deus cuidando daquele povo, como que algo peculiar, uma propriedade exclusiva dele. Deus cuidando ali do povo, por quê? É propriedade de Deus. Eu sempre digo, irmãos, que nesse caminho, nessa vida, Deus está simplesmente tratando conosco. Mas Deus, Ele quer o nosso melhor. Fala assim, Deus quer o meu melhor. E Deus lá em Hebreus disse, passou pelo deserto e fez esse tratamento todo simplesmente para testar o coração do povo, das pessoas. Simplesmente para provar o coração deles. Para ver se realmente o coração deles onde estava. Sabe? Porque Deus sabia das coisas que aconteceriam. Mas deixa eu falar uma coisa para vocês, irmãos. Nós estamos caminhando. Eu louvo a Deus. Porque aqui nesse livro, irmãos, nessa Bíblia, poderia estar escrito só as qualidades do povo, só aquilo que o povo fez de bom. Só. Mas está aqui aquilo que o povo fez de bom, adorou ao Senhor, glorificou. Mas está também aquilo que o povo, onde o povo errou. E por isso nós podemos aprender com a Bíblia. Olhando os lados positivos e também os lados negativos. O lado negativo. Então nós estamos, irmãos, pelo mesmo caminho. Nós estamos na mesma trajetória. Passando talvez, irmãos, as mesmas complicações, as mesmas fadigas ali, estamos muitas vezes carregando, suportando sobre nós. Mas nós precisamos chegar a outro lado. Nós precisamos atravessar o Rio Jordão. E nós precisamos chegar no Canaã Celestial. Nós sabemos que falta muito pouco, e quando nós falamos falta muito pouco, irmãos, o pessoal acha que é amanhã. Para Deus um dia é como mil anos, e mil anos é como um dia. Para Deus é diferente. Ele diz que breve vai voltar. Aquele, irmão, se estiver com os olhos fixos ainda nele, estiver olhando, estiver focado nele, irmãos, ele não vai ficar nesse mundo. Ele não vai ficar nessa terra. Porque primeiro que Jesus nem quer nada aqui que seja desse mundo. Mas os que são dele, ele vai levar, não vai deixar também. Ele só vai pegar, irmãos, o que pertence a ele. Ele comparou com um ladrão na noite, porque é algo assim de repente. Mas hoje dá um susto na sala ali, ó. Ela tocou a campainha ali, e na hora que ela tocou, ela imaginando que alguém agora pegar a frente uma vez assim, ela deu um susto. E é bem assim, batendo pé sem nada. Fala, pá, voltou. Ai, Jesus, Jesus, nem um minutinho, eu vou me arrepender, eu já. Para quem quer ver o que eu peço perdão? Abrir e fechar de olhos. Jesus já foi. Mas nós precisamos estar olhando para Jesus. Precisamos estar olhando para Jesus. Amanhã, irmãos, o relógio vai tocar. As pessoas vão trabalhar pela manhã. Vai passar por muitos. Às vezes, o dia de muitos vai ser maravilhoso. Mas alguns, com certeza, vão passar por alguns os atritos, né, nessa caminhada. É muito comum, irmãos. Quando trabalha na indústria, isso aí é assim. Mas importa, irmãos, que nós venhamos a permanecer orando pelas nossas famílias, orando pelos nossos amigos, orando pela igreja, orando para que nós tenhamos essa liberdade aí, irmãos, de sair da nossa casa, para estar aqui, sabe? Buscando a presença de Deus. Que é uma liberdade que eu não sei até quando vai. Não sei até quando vai. Sabe? Principalmente no Brasil. Às vezes as pessoas, elas... Eu olhei para hoje de manhã, assim, eu acordei 4 horas da manhã. Para terminar de preparar isso tudo, 4 horas da manhã. O horário que eu normalmente acordo para trabalhar. 4 horas da manhã. Terminar de preparar isso tudo. Quando eu cheguei aqui, tinha bem poucas pessoas. Assim, logo veio no meu coração. Você já imaginou se Jesus voltasse agora só para pegar as pessoas que estão na igreja? Que é um momento de primícias? Você iria? Ou você ficaria? Então, irmãos, muitas vezes nós vamos caminhando ali, os olhos ficam embaçados com a areia do deserto. Nós começamos a enxergar meio que coisas incertas, sabe? O deserto, a pessoa começa a enxergar miragem, sabe? Ela começa a mirar. Ela acha que tem uma coisa, ela acha que é, que tem coisa assim, mas não é a imaginação dela. Ele se filme assim, ele acha que é um lago, ele vai lá e coloca aí na areia. Deserto, irmãos. Às vezes a pessoa começa a ter miragem, começa a ficar alucinada na caminhada cristã. Ela não consegue discernir mais.
O apóstolo Paulo fala a respeito de agora temos um enigma, como que um espelho, assim, na época dele, o espelho era meio que embaçado, meio que incerto, então não conseguia enxergar com perfeição. Por isso que ele dizia assim, algo não muito certo, não muito claro. E muitas vezes a gente começa a olhar e a enxergar as coisas como não muito claras, sabe? Porque Jesus falou que vai voltar, mas não volta não, alguma coisa nenhuma, a pessoa pensa assim. Ai, Jesus voltou aqui. Tem 30 anos que fala que Jesus vai voltar. Ótimo. Faz 30 anos que ele está dando oportunidade para nós. 30 anos, no meu caso, 25 anos, Jesus veio e disse misericórdia comigo. Eu louvo a Deus porque Jesus voltou, eu quero que ele volte. Bom, mas eu louvo a Deus que ainda não voltou também, por quê? Porque tem ainda meus irmãos, tem os meus parentes ainda. Se Jesus voltasse hoje, irmãos, Deus é o que julga mais o destino do caminho, sabe? Jesus não voltou, glória a Deus, mas se ele voltar também, glória a Deus, mas nós sentimos justamente isso, o peso do nosso coração a respeito dos nossos parentes. Quantos aqui tem parentes que não são convertidos ao Senhor? Quantos tem? Amém? Estão sendo mordidos pela serpente, mas ainda não estão olhando para a cruz, ainda não estão olhando ali para aquela haste, para aquilo que livrou o povo. Mas ainda tem, ainda há oportunidade para isso. Eu peço que você, por favor, nessa noite, se coloque de pé. Se coloque de pé nessa noite. Eu creio que esse é o momento em que nós paramos e nós começamos a refletir na nossa vida. Senhor, será que eu sou o Moisés da minha casa? Aquele libertador, aquele que conduz minha família lá para baixo da haste, para estar olhando para a serpente, lá aos pés da cruz, para estar olhando para Jesus? Ou, Senhor, será que eu sou aquele que envolve, influencia pessoas a dizer, ah, por que Deus nos trouxe aqui? Tantos lugares, por que aqui Deus nos trouxe? Para quê? Para nada? Não sei em que lugar nós podemos nos colocar, mas eu convido você, querido, a ser alguém que influencia pessoas a conhecer o reino de Deus, a conhecer a vontade de Deus, a conhecer a palavra do Senhor. Você, querido, pode ser um Moisés, você pode ser um representante de Deus na tua casa, lá onde você está. Você pode ser um representante de Deus na tua família, querido, lá onde você está. A tua família, querido, depende de você para que elas conheçam o Evangelho, para que eles conheçam a Jesus. A tua família, querido, depende de você, da tua oração, depende da tua intercessão, depende de você buscar o conhecimento, querido, para que você possa anunciar a palavra de Deus a eles. A tua família depende exatamente de você, querido, para você dar uma palavra de ânimo, para você mostrar que há algo muito além disso que nós vivemos, amado, mas que há um lugar maravilhoso, que há uma Canaã, uma terra que manda leite e mel, querido. Eu tenho certeza que essa promessa, querido, que está fixada na palavra de Deus, ela vai ser liberada sobre a nossa vida e sobre a nossa família, querido, quando nós levantarmos as nossas mãos, não para murmurar contra Moisés, contra as autoridades, não, mas quando nós levantarmos as nossas mãos a Deus e dizemos, Senhor, olha, Senhor, meus parentes estão sendo mordidos, Senhor, pela serpente, Senhor, pelo pecado, pela vida, Senhor, pelos prazeres da carne, Senhor, mas nessa hora nós estamos olhando para Ti, Senhor, nós estamos fixando os nossos olhos em Ti, Senhor, apresentando que, Senhor, todo esse povo, talvez, querido, lá, cada um teve que ele mesmo olhar para a serpente, para aquela cobra, mas hoje nós podemos interceder por pessoas que não estejam olhando até mesmo, e o Espírito Santo de Deus, na atuação dele, ele pode mudar o olhar da pessoa. Nós acreditamos nisso, amado, e você tem liberdade nessa noite, assim como eu tenho parentes que não são de Deus ainda, não chegaram a Jesus ainda, mas eu acredito que eles vão chegar. Assim também eu acredito que pessoas da sua família, você vai poder entrar com elas aqui, você vai poder entrar com eles aqui, e hoje talvez através de uma foto, através de um objeto, ou através de um nome colocado aqui nessa urna de oração. Mas amanhã, talvez, querido, você chegando do lado dessa pessoa, você podendo se alegrar e dizer, olha só, Senhor, muito obrigado, olha o presente que o Senhor me deu. A tua oração, querido, a tua alegria de ver as pessoas, sua família convertidas, depende da tua oração, depende da tua intercessão. Fecha seus olhos nessa hora, querido, fecha seus olhos em nome de Jesus. Fecha seus olhos.
Eu queria que você orasse, querido, nessa hora, por pessoas da tua casa, pessoas da tua família, parentes seus, que não conhecem o Evangelho. Eu gostaria que você intercedesse, querido, nessa noite, exatamente por pessoas assim, que ainda não conhecem Jesus, que ainda não aproveitaram, que não puderam provar o dom da vida. Eu queria que você apresentasse cada um diante do Senhor nessa hora, e nós cremos que o Senhor nosso Deus é o Deus que age, é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. Senhor nosso Deus, Senhor nosso Pai, Deus Todo-Poderoso, Deus Bendito, Deus Santo, nós mais uma vez, Deus, apresentamos as nossas vidas, Deus, a Ti, mais uma vez, Deus, nós colocamos, Pai Santo, Deus, apresentamos os nossos parentes, Deus, apresentamos, Senhor, os nossos irmãos, Deus, apresentamos, Senhor, aqueles, Senhor, que não conhecem a Ti, Deus, estão, Senhor, que se trocavam até mesmo, mas tanto, Senhor, nós temos, Deus, lá em Bauru, Senhor, em tantos lugares, Deus, mas eu oro, Deus, a Ti nessa noite, com a Tua mão poderosa, com a Tua mão estendida, Deus, sobre, Senhor, essas vidas, Senhor, sobre esses lares, Deus, sobre esses corações, para nós intercedemos, Deus, por essas vidas, Pai, e nós repreendemos, Senhor, toda a cegueira espiritual, nós repreendemos, Senhor, toda a dureza do coração, repreendemos, Senhor, todo espírito familiar, todo aquele que se levanta para trancar, Senhor, mas nós, nessa hora, Senhor, só recebemos a chave, porque a palavra do Senhor é a chave, a palavra do Senhor diz que conhecereis a verdade que nos libertará, a verdade do Evangelho abre portas, a verdade do Evangelho quebra cadeias, a verdade do Evangelho, Senhor, nós sabemos que transforma, Deus. Então, Deus, eu declaro mais nessa noite, falando, Deus, aqui, aparentemente para poucas pessoas, Deus, nós só sabemos que essa palavra, Senhor, vai parar nos quatro cantos do mundo, porque nós estamos intercedendo, porque os anjos vão levar, porque o teu Espírito Santo vai conduzir, Senhor, e vai, oh Deus, apresentar essas orações ao Senhor, Deus, diante de nós. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós abençoamos, Deus, cada pessoa que está, Senhor, aqui na igreja, Deus. Nós apresentamos, Pai, cada um dos teus filhos que estão aqui, Deus, nessa noite. Deus, que tem, Senhor, os seus parentes, que tem, Senhor, pessoas da sua família, Deus, que não te conhece, Deus, que ouviram, receberam o convite, Deus, para vir à tua casa, mas ainda não tomaram decisão por ti. Meu Deus, eu declaro, Pai Santo, nessa noite, Deus, abra, Senhor, os olhos para que eles possam ver. Tira, Senhor, as vendas, Senhor, tira as escamas, Senhor, dos olhos, Pai, para que eles possam enxergar com clareza, Deus, o caminho que leva, Deus, à salvação, o caminho que leva ao livramento, o caminho que leva à comunhão ao Senhor, o caminho que leva à paz do lar. Pai, em nome de Jesus, eu te peço, Deus, destranca, Senhor, os ouvidos, Senhor, para que eles possam ouvir, Deus, nessa noite, nós declaramos, para que eles possam ouvir, Deus, a tua palavra, e essa palavra venha descer, Senhor, ao coração, para que haja arrependimento, para que haja o temor do Senhor, Deus. Oh, Deus, que o teu Espírito Santo possa fazer essa obra grandiosa, essa obra maravilhosa, o teu milagre. Sim, Senhor, cremos no milagre do Senhor, Deus, mas o maior milagre, Deus, nós cremos, Senhor, é alguém que se arrepende, é um pecador que se arrepende, é alguém que chega, Deus, na tua presença. Em nome de Jesus, oramos e intercedemos, Deus, por toda, Senhor, e qualquer família que está aqui, Senhor, nessa noite, por todos os amados que estão aqui, Senhor, por cada lar, Deus, representado aqui, Pai Santo, nessa noite, em oração, Deus, nós colocamos, Deus, diante de ti. Deus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, nós oramos, Pai, e nós declaramos, Deus, quebra, Senhor, os grilhões, Pai, quebra, Senhor, as cadeias, Senhor, quebra, Pai, toda a barreira, Deus, no nome de Jesus Cristo, Deus, eu te peço nessa noite, e está quebrando, tirando, Senhor, todo mal, Senhor, do meio do teu povo, toda a serpente, Senhor, todo pecado, toda a carnalidade, Deus, tudo aquilo que não pertence a ti, Deus, nós declaramos, Deus, mas que o teu Espírito Santo seja esse convidado especial para estar nesse lugar, para estar na nossa casa, para estar na nossa vida, Senhor, para estar, Senhor, participando do nosso dia a dia. Teu Espírito Santo seja esse nosso companheiro, Deus. No nome de Jesus, amém, Jesus. Amém. E graças a Deus. Sabe, irmãos, assim, eu acredito que a maioria das pessoas que entregaram suas vidas para Jesus já deram aquela olhadinha para trás. Se falar que não, pode tirar a pena. E um momento na vida, olhando para as dificuldades, para as lutas, eu creio que já, como diz a canção, no louvor, pensamos em olhar atrás, mas é preciso pedir ajuda para poder continuar. Mas, deixa eu falar uma coisa para você, irmãos. Nós não perdemos nada daquilo que ficou para trás. Nós não perdemos nada. Fala assim comigo, eu não perdi nada. Do mundo lá fora. Muito pelo contrário. Você
tem, irmãos, aquilo para receber, aquilo que está lá na frente. Então, quando nós caminhamos, quantos você caminhar, irmãos? Quantos caminha de costas? Quantos que tem o costume de caminhar de costas? Não, o senhor vê você fazendo isso, eu vou orar para você. Quantos tem o costume de caminhar de costas? Eu vou ao mercado, vou no mercado, vou no mercado. É assim que você vai? É? Ou vai assim, ou vai assim? Como é que você vai? Você vai olhando para frente, não é? Alcançar o objetivo, né? Não cair, se machucar, se voar, no chão, não cai, né, irmãos? Então, da mesma forma, então olhe para trás, mas olhe só para frente. Que olha para trás, irmãos, não anda, e às vezes não deixa as pessoas andar. Que olha para trás, não fica parado no tempo, sabe? E as coisas passam, a pessoa fica para trás, sempre para trás, né? Sempre retarda atrás, sempre para trás. Mas olha para frente, caminha para frente, busque coisas novas, busque as novidades de Deus para a sua vida. Tenha certeza que você e sua casa vão ser grandemente abençoados pelo Senhor em nome de Jesus.